الحمد لله رب العالمين العلي القدير اللطيف الخبير القائم على كل نفس بما كسبت والمجازي لها بما عملت نحمده سبحانه ونشكره بما أعطانا من النعم سبحانه سبحانه يحب الصالحين والمصلحين ويبغض الفساد والمفسدين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوتي الأعزاء أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن تقوى الله هي خير وسيلة نتقدم بها إلى خالقنا يوم القيامة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يقول النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام Respeitados irmãos, meus senhores e minhas senhoras, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Em primeiro de tudo, gostaria de louvar Allah subhanahu wa ta'ala, Jalla Jalaluhu, que é o Senhor absoluto, o dono de tudo. Aquele que através da sua graça tornou possível uma vez mais o nosso encontro neste local sagrado. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê todo o benefício. Deste nosso ajuntamento. Que Allah Ta'ala faça com que nós entendamos o objetivo do ajuntamento, pratiquemos tudo quanto for benéfico e divulguemos começarei pelo título desta palestra. O título desta palestra é O Islam é a Atualidade. E há quem dissesse, por causa da ausência do E, por causa da ausência do acento agudo no E, leu-se o Islam e a Atualidade. O Islam é a Atualidade é uma sentença completa. E o Islam e a Atualidade não é sentença completa.
É uma comparação que está a ser feita. E o que nós queremos dizer, no fim, é de que o Islã é algo que não é ultrapassado pelo tempo. É algo que está dentro do tempo. Infelizmente, alguns pseudo-intelectuais pensam que o Islã era praticável ontem, hoje não é exequível por causa da evolução, por causa da progressão, por causa das novas tecnologias. Assim, ele ficou ultrapassado. Esses pensam que os livros que foram escritos pelos sábios já não estão em existência, já não são aplicáveis. Agora funciona o Sheikh Google, Sheikh Facebook. Esquecem-se que o Google não se escreve por si, nem o Facebook, é escrito pelos homens da atualidade, que não chegaram a conhecer o Islã na sua essência. Ora, vejamos alguns exemplos. Na Batalha de Badr, a primeira batalha do Islã, quando os não-muçulmanos atacaram os muçulmanos, eles foram presos. 70 pessoas foram presas. E houve condição de resgate. Cada um preso tinha de ensinar 10 crianças muçulmanas a ler e a escrever. Só assim é que a pessoa podia ser liberta. Essa é a condição imposta pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aos presos de guerra. Educar as crianças muçulmanas. Cada preso educaria 10 crianças. Então, seriam 700 crianças alfabetizadas. Isto no primórdio do Islã, no novo Estado Islâmico. E assim foi. Cada indivíduo que ensinasse 10 crianças ficava liberto. Hoje, todos os estados do mundo lutam pela educação. Com mais incidência aqui na África, temos problemas de educação. São esses problemas que trazem, que agudizam a nossa pobreza. Aumentam a criminalidade.
Aqui eu queria abrir um parênteses. Agudizam a pobreza e aumentam a criminalidade. Então você perguntaria, isto era antigamente, agora não. Agora o doutor é que rouba. Aquele que está no gabinete é que rouba. Eu não disse que é falta de instrução. Não. Falta de educação. Quem rouba é aquele que não está educado. Ele está instruído. Talvez conheça a ciência, mas não tem educação. Não tem formação como pessoa. Não tem formação como homem. Não tem valores morais que ele devia tê-los em condições normais. É por isso que rouba. Então, a transmissão de valores morais chama-se educação. A transmissão da ciência seca, assim como ela é instrução. E uma coisa não tem nada a ver com a outra. A partir da altura em que nós começamos a confundir educação com instrução, baralhamos tudo. Naqueles tempos havia a educação moral e cívica, que ensinava a vivência, ensinava a autoestima, valores morais, valor de um povo. Ensinava um indivíduo a saber quem ele é. Ele, sua família e etc. Por isso, o profeta sallallahu alaihi wasallam logo entendeu e apercebeu-se de que para podermos formar um povo são, um povo inteligente, um povo prestável, precisamos de educá-lo. Então, eram transmitidos esses valores morais. E, simultaneamente, as pessoas eram instruídas. Ontem, hoje, e inshallah, doravante, será sempre assim. Então, o Islã nunca fica ultrapassado. Aqueles ensinamentos serviram para aquele tempo, servem para hoje, servirão, inshallah, para o futuro. Um jamaa que vinha de Medina foi barrado pelos Quraishitas para não efetuar o Umrah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandou um Uthman para ir negociar como embaixador dos muçulmanos, para ir negociar com os Quraishitas, de forma a que fossem liberados os muçulmanos para fazer Umrah. Uthman radiallahu ta'ala anhu demorou ali a sua volta. Os muçulmanos ficaram revoltados. Como é que é possível? Correu o boato de que ele foi morto. Como é que é possível? Um representante de um povo é morto. Um embaixador. Como é possível isso? Então fizeram um trato, um baia, de que eles queriam, iam se vingar.
de uma semana se ele tivesse sido morto. Todo mundo estava convencido que ele tivesse sido morto. Esta hoje é uma lei internacional em que um embaixador é o representante legítimo de um certo país, de um certo povo. Ele é um indivíduo intocável. Você, se corre, entra numa embaixada, ninguém te pode fazer nada porque você está num território alheio ao país onde você está. Esta é uma lei que prevalece até hoje. Nada ficou ultrapassado. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando saísse de Medina, deixava alguém a substituí-lo, ele como chefe do Estado, ficava alguém, não deixava o governo a Deus dará, ficava alguém sempre, apontava alguém, um deles, Abdullah ibn Maktoum, era um indivíduo que ficava lá como governador para tratar dos assuntos do Estado na ausência do chefe. Hoje, quando um presidente da República ausenta-se, não fica alguém lá em substituição? Só para fazer ver de que já o que está a ser feito já era praticado no Islã. O Islã alinhavou isto como leis, como regras que foram assumidas pelos povos até hoje. Essa história de cá, esses são ultrapassados. Isso era antigamente. Isso agora já não serve. Não é verdade. Informe-se. Muitas vezes desviamos os nossos jovens por causa de algumas afirmações absurdas, infundadas, por falta de conhecimento da história islâmica e por falta deste grau de comparabilidade. Nós é que não entendemos. E porque a gente não entende, ao invés de nós atribuirmos a culpa da falta de entendimento ou da falta de percepção das coisas, então apontamos o dedo à doutrina, que é o código de vida para a humanidade. Esta doutrina chama-se Islã. O indivíduo, conforme reza o Corão, o indivíduo que vai fazer o empréstimo tem que escrever. Se não sabe escrever, tem que apontar alguém que saiba escrever. Ou tem que arranjar testemunhas. Para poder estar ali a certificar o que está a acontecer. Hoje, isso é imperativo e é obrigatório para cada um de nós passar a noite, depois de ter escrito tudo quanto ele deve às pessoas e tudo quanto é devido, que é para ficar registrado.
Ou se não, que tenha testemunhas vivas. Para dizer que não há nada ultrapassado. Quem está ultrapassado somos nós. Nós temos que nos atualizar a cada momento. Vamos nas afirmações que já ouvimos. Só diziam, não, a terra é redonda. A terra é redonda. O Sheikh Flanek falou que a terra é redonda. وَالْأَرْضُ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا. O problema não é da terra. O problema é da percepção do Sheikh fulano, ou do senhor fulano, ou do cientista fulano. Porque está plasmado no Corão que a terra é achatada nos polos. Logo é oval. É essa aqui a conclusão a que os cientistas chegaram. Leram, não perceberam na altura. Mas com a persistência, com a insistência, aclarou-se. O Corão já tinha lá há bilhares de anos para dizer que o Islã nunca está ultrapassado. O Islã é a atualidade. Há coisas que nós não entendemos diretamente do Corão. Há fenômenos que o Corão nos narra que a nossa mente ainda não alcançou. Mas à medida que o tempo vai evoluindo, o tempo vai desenvolvendo, vamos nos apercebendo, vamos entendendo. E porque nós não percebemos, não podemos atribuir a falha ao Islã nem ao Corão. Que nos atribuamos nós a falha pela falta da percepção adequada. Mas que o Islã em si é algo claro, limpo e perceptível. Podemos não chegar lá, podemos não alcançar, mas é perceptível. É preciso fazer esforço, é preciso aplicarmos, é preciso aprofundarmos, é preciso estudarmos. Corão é um mar de rosas. É uma ciência profundíssima que precisa atenção e precisa entrega, precisa inteligência. É necessário que conheçamos a história do Islã. A maior parte de nós não nos debruçamos no conhecimento. Levamos tudo ao de leve. Quando temos um livro rico, que é, conforme dissemos, um código de vida, que nos ilustra todo tipo de vertente que podemos encontrar no livro sagrado. É preciso nos aplicarmos, é preciso haver uma entrega, é preciso haver um crer. Com só a vontade,
consoante o crer, consoante a aplicação, Allah Ta'ala abre os horizontes de entendimento e os horizontes de compreensão. Por isso, Allah Subhanahu wa Ta'ala, que nos dê tawfiq, inshallah, que nos faça entender, que nos faça compreender, que abra a nossa mente e crie vontade em nós de podermos perceber aquilo que é perceptível e aplicarmos nas nossas vidas e divulgarmos o Islam conforme ele é. Al-haqqu min rabbikum fala takunanna min al-mumtaneen. Nas'alullah al-karim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. قل قول هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.